Uma adaptação da história original de José Maria Sanches Silva. Marcelino Pão e Vinho. Aqui está bem, irmão. Correio. Tome uma moeda. Por acaso chegou alguma encomenda para o convento São Francisco? É um bem grande. Como um baú? Eu ainda não arrumei tudo o que chegou, mas... se quiser, entre, por favor. Pode ficar à vontade. Obrigado. Eu vou procurar. Bom dia. Isso é uma câmera fotográfica, não é mesmo? Uhum. Isso é muito grande. Olha só. É um sino que nos mandaram de Vila do Vale. E o que faz um fotógrafo por essas bandas? A situação agora está muito difícil e muito perigosa. Exatamente, mas eu quero fotografar todos os acontecimentos que estamos vivendo. Amarrem direito, por favor. Parece que já está bom. Pronto. Por precaução. Sim, está bem firme. Olá, padre. Vamos até a Vila Vitória. Indo por aqui direto, chegam lá. Mas não saiam dos trilhos. Tem outro caminho? Podem ir por aqui. Pela beira do rio. Mas quase ninguém passa por ali.
Obrigado. Vamos. Vamos. Benedict Domine Nos, et ectua dona, quod et tua vergitate solus opta. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Frade Gil, onde está? E esta criança? De onde saiu? Encontrei ontem à noite na porta. Será que está machucado, irmão? Acho que não, irmão. Veja só esse sorriso no rosto dele. Mas quem teria abandonado esse bebê sozinho à noite? Cheguei bem na hora, irmão. Dava para ouvir os lobos bem pertinho. Com licença, irmão. Mas não é assim que se segura um bebê. Quem pode ter abandonado um bebê assim? Frei Bernardo, não é assim que se carrega um bebê. Temos que procurar os pais dele. Sim. Será menino ou menina? Vamos ver. Então, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Ah, vejam só, é um menino. Que maravilha. Graças a Deus. É, sim. Por favor, vamos manter a compostura, irmãos. Temos que devolver esse menino aos pais dele. E o que pensa fazer, Frei Amparo? Procurar na redondeza uma casa onde falte uma criança. Ou... não sei. Não dá para acreditar que alguém tenha abandonado assim o seu filho. Mas não seria melhor batizá-lo antes? E que nome daríamos a essa criaturinha? Guilherme? Guilherme é um bom nome. Frade Guilherme, um pouco de humildade não seria nada mal. Perdão, padre. Se me permite dar uma opinião, acho que poderíamos colocar o nome do santo do dia de hoje. É, eu acho o seu comentário bem apropriado, irmão. Bom, irmãos, hoje é 26 de abril. Dia de São Marcelino. Papa e mártir. Excelente nome. É verdade, é muito bom. Eu não gostaria mais disso. Frei Bernardo, já que o senhor nos fez lembrar o primeiro sacramento, será o senhor quem dará o santo batismo a esta criança. Amém, padre. Marcelino.
Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Enquanto não encontrarmos os pais de Marcelino, um de vocês se encarregará de cuidar pessoalmente do menino. O nosso pequeno hóspede. Que tal você, Fradígio? Eu? Segure. Isso. Isso. Nossa, muito cansativo. Bom dia. Bom dia. Isso. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Por acaso sabem sobre um bebê perdido? Foi deixado ontem no convento de São Francisco. Queremos devolver o bebê à sua família. Não, padre. Mas se deixaram, deixaram e pronto. Sim, mas... talvez possam saber de alguma mulher que acabou de parir. Não, padre. Nenhuma de nós abandona seus filhos. Os levamos para que sigam seus pais. Eu já tenho 3 crianças. Imagina se eu chego com uma 4ª para minha mulher. Não. Está difícil, padre. Eu entendo. Me desculpe. De qualquer maneira, muito obrigado. Sim, padre. Que Deus o acompanhe. Meu caminho. Até mais. O que pensam fazer com o bebê? Por enquanto, ficará conosco. É o que temos que fazer. Certo. Eu ajudo com isso. E isto aqui é para o bebê. E então, nenhuma notícia do pequeno Marcelino? Não, guardião. Ninguém sabe de nada. Me disseram que pode ter sido deixado por uns forasteiros. Então, para achar os pais dele vai ser complicado. Disseram que na casa de Dona Gertrudes tem várias crianças. Ali poderia ser um bom lugar. Hoje não pude encontrar, mas amanhã passo por lá. Como várias? Ela tem 9 filhos. Não sei se é o melhor lugar para ele, Escute, sabe? Escute, irmão Bernardo, parece muito difícil achar uma casa para esse menino. Se Dona Gertrudes aceitar, levamos Marcelino para lá. Padre Guardião, posso ir ver o Marcelino? Ele deve estar com fome. Vou preparar leite de cabra com mel. Com licença, guardião. Acho que as fraldas que pendurei já estão secas. Vou entregar ao Frade Jô. Posso levar a ele? Padre guardião, vou pegar água. Com licença, padre guardião. Padre guardião, vou ajudar os irmãos. Irmãos, que desordem é essa? Vocês nos deixaram sozinhos na sala de jantar. Com os alimentos sagrados às moscas, como se fosse fácil levá-los à mesa. Muito bem, chega! A hora do jantar já terminou. Vão e guardem tudo o que ficou na mesa para amanhã. Vamos, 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 vamos! Andando, vamos! Perdão, padre. Levo o Marcelino para poder cuidar melhor dele.
Eu não sei se Dona Gertrudes vai poder cuidar bem de Marcelino. Com tantos filhos, já é uma carga para ela. Leve a criança até minha cela. Está mais quentinha. Eu vou para outra que está vazia. Diga aos irmãos que o ajudem com a mudança. Cuidaremos do Marcelino o tempo que for necessário. Com a sua licença, padre. Sim. Você está muito nervoso, Eleutério. Dói muito. Ela vai ficar bem. É bom mesmo. Calma. Eu trouxe a bebida. Beba um bom gole. Assim a dor melhora. Levante a saia dela. Levante. Já dá pra ver a cabecinha. Já vai nascer. Vamos, vamos. Eu estou dizendo. Já dá pra ver a cabecinha. Vamos logo. É menino. Você é boba. Eu acabei de dizer que só dá pra ver a cabeça. Força. Força, está quase. Vamos, vamos, pode fazer força. Vamos, vamos, está saindo, está saindo. Isso mesmo, é um menino. É um menino. Eleutério! Você teve um menino. Você teve um menino, Eleutério. Um menino. Ah, para com isso, para. Você vai acabar assustando meu filho. Graças a Deus. Como você está? É um menino. Agora vai ser bom para eles saberem que a revolução triunfará. Você vai ver como esse garotinho vai correr. Cuidado, Eleutério. Não esmague ele, é seu filho. Meu filho? Sim. Tão pequenininho. É. Agora é quando precisa de mais cuidado. Ela tem que beber. Cuide. E você também. Eu não quero que a chuva pegue você. Vamos ver como vamos fazer amanhã. Temos que sair bem cedo e ficar à disposição das ordens do meu chefe. Me deixe descansar essa noite. Amanhã eu me faço direitinho e vamos aonde você quiser. Sim, meu amor. Irmão, sabe onde está Marcelino? Não, mas vi ele com Frei Angel já faz um tempinho. Com Frei Angel? Marcelino com Frei Angel? Irmão, sabe onde está Marcelino? Sei, sim. Está com os seus novos pais. Já faz um tempinho que levaram ele. Como assim? Entregaram ele e pronto? O padre guardião sabe disso? Nesta casa, nada é feito sem a autorização do padre guardião. Desapego, irmãos. Lembrem-se que nada nos pertence, muito menos um menino. O menino estará muito melhor em uma casa com um pai e uma mãe, como Deus manda. Pelo menos podíamos nos despedir dele, padre. O que foi isso? Abra. Marcelino. Com licença. Padre, desde que eu o levei, ele não parou de chorar. Mas o que pensou minha filha? Que um bebê é um pedaço de presunto ou o quê? Sabe, padre, eu não sou uma mulher má. Mas meu marido está certo. Ainda sou muito jovem. E se Deus quer que eu tenha filhos, ele vai me mandar. Tome. Obrigado. Com licença, padre. Com licença, padre. Vá com Deus, filha. Obrigado. Oh. Oi, Marcelino. Marcelino. Música.
Eleutério! Eleutério! Menino, vem pra cá! Eleutério! Filho, venha pra cá! Não chegue perto da queda d'água! Deixe ele, Cruz. Assim ele aprende. Vai aprender se afogando, não é? Ah, não quis dizer isso, Cícera. Fique aqui. Eu vou atrás dele. Marcelino, tome cuidado, hein? Vai pelas pedras. Nessa. Isso. E nessa. Uhum. Bom dia. Bom dia. Outra vez por aqui? Faz quantos anos? Uns 5 anos, não é mesmo, padre? Como se chama o menino que deixaram com vocês? Eu me chamo Marcelino. E qual é o nome do seu? Eleutério, como o pai. Bem, chamamos Eleutério, mas ainda não está batizado. Como não foi batizado? Sabe como a gente é, indo de lá para cá. Agora não podemos nem entrar nas cidades. Eleutério diz que podem pegar a gente. Mas não é preciso. Traga-o aqui. Vou batizá-lo. Eleutério! É verdade. Sua mãe vai batizar você. Vem cá. Vamos. Vamos. Eu posso ser a madrinha? Vamos ser comadres de verdade. Ah, não tem comadre melhor. Padre, pode ser aqui no rio? É claro, filha. Deus está em todos os lugares. Coloca ele aqui em pé. Fica aí, filhinho. Isso. Pode continuar, padre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eleutério, ego te batizo. Em nome de Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Amém, padre. Sabe o que quer dizer, Eleutério? Quer dizer aquele que nasce livre. Padre, pode batizar meu filho? Claro que sim, minha filha. Filho também, padre. Podem trazer as crianças para cá. Venham aqui, aqui, aqui. Vai jogar bola, vai. Vamos ver como boa é. Sim, sim. Parece um peixe. Se esquivou. Adeus! Amarramos um barbante em cada um dos buracos do couro. É, tem que estar bem no meio. E tem que observar que cada um dos barbantes sejam do mesmo tamanho. Me diz, por que o Eleutério e o José têm mãe e eu não tenho? É claro que você tem mãe. Então por que... por que ela não estava quando me batizaram? Por que ela não veio? Olha, eu não sei, meu filho. Acho que talvez ela não pôde vir. Porque está longe. Quem sabe ela está no céu cuidando de você. Mamãe! Se está me ouvindo, pode vir me visitar. Eu te apresento os frades e Eleutério. Mas minha mãe é amiga da Virgem Maria? Sim, é claro que sim. Diga à Virgem Maria que venha também. Olha só, já ficou pronta. Vem, vem que eu te ensino como usar.
como Davi, que venceu Golias com sua funda. O que tem lá em cima? É o sótão. Podemos armar o nosso quartel-general lá. O que é isso? É onde se prepara um ataque. Ah, sim. Vamos. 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 Ei! Onde pensa que vão, seus pestinhas? Marcelino, quê? Sabe muito bem que não pode subir aí. Ih, já tô descendo. Vai, rápido. Assim, solta esse barbante quando você for atirar, tá bom? Ah, agora é a sua vez de tentar. Você gira pra frente e vai! Ai! Marcelino, caramba! Por todos os santos, vem aqui, Marcelino! Tem que escorrer muito bem a ponta no tinteiro. Senão, acontece isso. Fica tudo borrado. Olha! Um coelho! São sombras chinesas. Você sabe fazer mais? Eu vou te contar a história da Arca de Noé. Noé era um homem muito bom. E Deus pediu que ele construísse um barco enorme. Te peguei. Qual é o seu nome? Juliana? Juliana, eu vou levar você para um lugar onde você pode morar. Esse aqui é o meu campo secreto. Você pode morar aqui. Acho que não. Acho melhor eu te levar para os frades do convento. Marcelino, vem aqui. Chamou? Quantas vezes já falei que não quero que coloque animais na cozinha? Vamos, pegue esse bicho e leva lá pra fora. Ela não se chama bicho, ela se chama Juliana. Ai, ora essa, com nome e tudo mais. E como sabe que se chama assim? Porque ela me disse. Ora, ora, uma rã que fala. Por que que o meu nome é Marcelino? Porque você chegou aqui no dia de São Marcelino. E ela chegou aqui bem no dia de Santa Juliana. Ai, olha só, rapazinho. Vem cá. Você e essa ranzinha. Eu vou te explicar como são as coisas. Oi, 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 oi. Juliana vai acabar caindo. Ela vai acabar caindo. Cuidado. Não, os animais não têm nome de pessoas. As pessoas têm o nome do santo do dia que nasceu porque querem homenagear alguém. Como Deus, nosso Senhor, mudou o nome do apóstolo Simão. E ele falou: você é Pedro, e sobre esta pedra construirei minha igreja. Pedro, pedra. Pedro, pedra. Pedro, pedra. Pedro, pedra. Vem, eu vou te apresentar uns amigos. Eu te apresento Lucero. Você gosta de pôr nome em tudo, não é? Até nos frades. Frei Guilherme, Frei Papinha, Frei Gil e Frei Horta. E Frei Ângel? Ainda não pus nome nele. Você quer leite? Quero, eu gosto muito. Toma, tá quentinho.
Marcelino! Você vive jogando pedras nas pessoas. Agora está desperdiçando leite. Hein? Hein? Não tô desperdiçando o leite. Eu dei leite pra ele, tá bom, Lutero? E você? Por que está dando o que é de todos? O padre guardião falou que a gente tem que compartilhar. Vamos, Marcelino. Vamos jogar pedras, como sempre. Faremos uma emboscada em suas próprias terras. Atirem para matar, não tenham medo. O que aconteceu? Boa tarde. Boa tarde, jovem. Ali tem uma! Peguei uma! Posso ajudar, comadre? Não, comadre. Eu vou pegar o que falta. Te alcanço depois. Aqui tem mais uma! Eleutério, vamos que seu pai está esperando a gente. E você, Marcelino, vá logo para sua casa. A gente já está indo embora e eu não queria deixá-lo sozinho. Ah, não se preocupe, minha filha. Eu vou pegar ele agora. Deus os abençoe. Obrigada, padre. Marcelino, vamos voltar ao convento. Marcelino! Não se mexa! Não faça barulho! Marcelino! O que foi? O menino foi picado por uma cobra. Vem. Abram a porta, por favor. Abram. Algo é difícil. Aguente firme, Marcelino. Meu Deus, eu mordei o Marcelino. Misericórdia. Aguente firme, filho. Resista. Resista, filho. Resista. Peraí, segura ele, filho. Vai ficar tudo bem. Calma, Marcelino. Calma. Resista. Está tudo bem. Vamos. Tem que comer alguma coisa, Marcelino. Calma, Marcelino. Já passou. Já está saindo, mulher? A porta estava aberta. Ah, sim, desculpe. É que eu, com essa confusão, deixei aberta. Com licença. Como está o menino? Mal. Muito mal. Mas como ficaram sabendo? Ouvimos os gritos do menino. Uma cascavel mordeu ele. Sim, estávamos lá. Trouxemos um remédio muito bom. Vamos pegar na montanha, mas precisam colocar depressa. Irmão, avise o padre guardião. Ele está na cela com o Frei Ernesto. Onde está o menino? Esta é a cela dele, mas... Espere, senhora. Nesta casa não se pode fazer nada sem autorização do padre guardião. Certo, padre. Mas o menino pode morrer. É urgente. Não entende. Temos que pôr isso rápido. E já é tarde. Bom, então vamos falar logo com o padre guardião. Venho por aqui, por favor. Por aqui. Padre guardião, Petra e Cruz têm um remédio para o Marcelino. Alguma coisa da região. Agradecemos muito, minha filha. Mas o que precisamos é de um médico. Marcelino está muito mal. Um médico? Aqui não tem. Sabemos disso. Pode ser que Deus as enviou por algum motivo. Bom, que seja por Deus e pelo menino... Irmão, leve-as até a cela do Marcelino. Sim, guardião. Por aqui. Por favor, me acompanhe. Venham. Padre,
Me empreste uma panela para ferver essas plantas. Então vamos até a cozinha. Eu vou indo ver o menino. O que faz aqui, irmã? Padre, vim curar o menino. Onde foi mordido? Esquente a faca. Calma, Marcelino. Está tudo bem. Já passou. Eleutério, me dê a faca. Aguenta só mais um pouquinho, Marcelino. Calma, Marcelino. Está tudo bem, calma. Aperte aqui, vamos. Calma, feche os olhinhos. Feche os seus olhinhos. Pronto. Padre, deixa eu dar para ele. Tem que beber tudo. Isso. Irmãos, o padre guardião nos chama lá na capela. Ele acordou. Não levante, meu filho. Uma cobra te mordeu. Durma. Ele não tem mais febre. É. Veja, comadre. O veneno já saiu todo. Este menino já está salvo. Filho, acorde. Mamãe? Vamos embora. Já está tarde. Se o meu marido não nos vê, já sabe como vai ficar. Vamos, vem. Padre, todo o veneno já saiu. Está dormindo e não tem mais febre. Deixa ele dormir e de vez em quando deem o preparado que eu fiz. Na cozinha tem bastante. Acham que ele já está fora de perigo? Sim. Sim, faz uns minutinhos até falou. Deixe ele, em um ou dois dias já vai estar correndo por aí. Muito obrigado, viu? Parece que o exército chegou e tudo está num grande alvoroço. Sim, padre, feche bem sua porta. Nós sabemos por onde caminhar de noite. Bom, com Deus. Avise aos outros que vamos atrás das mulheres. Você nos entregou. Fogo! Levanta a cruz! Vamos, cruz! Leva aí! Cruz! Cruz! Vamos! Vamos, homens! Força! Vamos!
Três dias e já cicatrizou. Acho que hoje já pode levantar. Vamos ver. Frei Angel. O que é? Naquele dia que a cobra me picou... Ah, não se diz picou. As cobras não picam, mordem. No dia que aquela cobra me mordeu, o meu amigo Eleutério estava lá? Sim, estava. Sabe por que ele não veio esses dias, Frei Angel? E por quê? Porque ele foi viajar em um barquinho de madeira. Bom, venha. Vamos levantando aos pouquinhos para que não fique tonto. Levanta. Levanta. Muito bem. Olha, Marcelino, sei que você deu aos meus irmãos um nome, um apelido. Você pode me chamar de Frei Raivoso? É melhor Frei Porta, porque o senhor cuida da porta. Gostei mais de Frei Porta. Gosto muito de você. E eu de você. Vamos. Vai brincar, vai. Padre Guardião. Se permitir, vou à cidade buscar um médico para Frei Ernesto. Frei Ernesto não permitiria. Ele me fez prometer que se a hora de sua morte chegasse, não faríamos nada de extraordinário. Ele anda muito cansado. Eu acho que só o que ele deseja nesse momento é morrer. Marcelino, o que está fazendo, filho? Não, nada. Nada? Bem, quem não nada, se afoga. Que bobagem. Pronto, filho. Obrigado, já passou. Obrigado. Por que o senhor quer morrer? Não, Marcelino. Tudo na vida tem um tempo, sabe? Assim como os pintinhos têm a hora para sair da casca. Eles não podem ficar lá. Assim sou eu. Por que o senhor quer sair da casca? Bendita inocência, senhor. Marcelino, eu estou muito doente, filho. Já não posso caminhar e... eu já quero sair desta casca. Ir com o senhor. Com Deus. O senhor sente medo de sair da sua casca? Não, meu filho. Como poderia sentir medo? Tenho certeza que vou regressar à casa do senhor. Mas será que a casa do senhor é tão bonita quanto a nossa capela? Não, a capela não tem nada a ver com a casa do senhor. A casa do senhor é uma beleza.
tem um jardim enorme. Lá ninguém briga. Ninguém. O amor é infinito. Quem é infinito? Deus, o nosso Senhor, é o amor infinito. Por que os frades não querem que você morra? Ah, está perguntando demais, é. Marcelino, melhor ir brincar na horta, mas tenha muito cuidado e que Deus te acompanhe, filho. O senhor sabe se a minha mãe já está no jardim de Deus? É claro que está. A sua mãe, ela já quebrou a casca. Frei Talan, toca o sino! Marcelino! Frei Talan me carregou nos braços. E a cobra ficou olhando pra gente. Está falando com quem, Marcelino? Com ninguém. Eleutério! Viu? Ele falou seu nome. Vamos até a montanha? Sim. Vamos lá. Vamos. Vamos! Sim. Olha, Eleutério, é o seu pai. Eleutério, compadre. Preparar! Apontar! Venha a nós, o vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim. O que foi isso? Veio lá do campo. E Marcelino, onde está? Marcelino! Marcelino! Levantamos eles, Eleutério. Não. Pode deixar aí mesmo. Vamos! Que o amor de Deus é infinito e o seu jardim é muito bonito. A casca dele quebrou! Frei Guardião, a porta já está bem trancada. A situação está ficando muito perigosa. O padre da província mandou avisar que tenhamos muito cuidado. Os revolucionários andam em todos os lugares. E o exército não vai ficar de braços cruzados. Só vamos sair daqui em caso de necessidade. E é claro que Marcelino não sai desta casa até a coisa ficar mais calma. Nem pense em subir no sótão, ouviu? Por quê? Porque... lá em cima mora um homem.
muito malvado que devora meninos travessos. Ave Maria Puríssima, quem bate? Sem pecado, concebida. Sou eu, padre. Me perdoe, padre. Me perdoe, padre. Vamos, vamos. Me solta, me solta. Filho, me solta. Nunca foi nessa casa de paz e oração. Pare. De paz e oração, saia da frente. Vamos, vamos. Irmão Gervásio, fique aqui. Quem é você? Ah, meu Deus do céu. Me solta. Nada de violência aqui. Além disso, temos muita estima por Cruz. Eu tenho muito medo. O diabo está dentro dele. É isso mesmo. O diabo está dentro de mim. Como não? A outra noite, quando esta mulher tola saiu daqui, voltou ao acampamento sem olhar se os soldados a seguiam. Pegaram a gente de surpresa. Vinham de todos os lados. De repente, tudo ficou silencioso. E ela, a Cruz me chamava. Eleutério, mataram o nosso filho! Eleutério, mataram o nosso filho! Uma bala matou o meu menino, padre. Chega! Você acha que também não era o meu menino? A bala passou pelas minhas mãos. Eu desejei que tivesse sido eu. O meu menino morreu porque ela veio salvar o seu. Então agora eu tenho que levar o seu Marcelino. Padre, o diabo entrou no corpo dele. É a dor, meu filho. É a dor. Eu entendo muito bem. Paciência. Preciso conversar com os outros irmãos. Vamos, Eleutério. Deixe os padres conversarem. Vamos. Eu volto para pegar o meu menino. Como nós podemos ajudar? Agora eu vou fazer mais forte. Vai ser bem aqui, no meio do bastão. Consegui! Dessa vez foi! Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Frei Gil, deixe ele. O coitadinho está trancado aqui há mais de um mês. Jesus, nosso Senhor, nos ampare. E permita que esta luta termine logo. Vamos, Eleutério. Vamos procurar o homem do sótão. Se ele atacar a gente se defende com esse pau aqui. Com certeza o homem do sótão deve estar por aqui. Muito magro. Um pro Frei Papinha. Dois pra o Frei Mauzinho.
3 para Frei Horta, 4 para Frei Porta. Ouça, e Marcelino. 5 pro... Deixa. Filho. Eu vou pegar aqui. Eu sei que está entediado porque faz tempo que está trancado. Sim. E que gostaria de brincar no rio e brincar na horta. Mas vou te pedir uma coisa. Não faça barulho quando a gente estiver rezando na capela. Vai levar uma bronca. Vai ver que logo, logo vai poder sair para brincar. Olha. Por que aqueles homens estavam brigando? Porque cada um deles acha que está certo e não chegam a um acordo. Por que não conversam em vez de ficar brigando? Porque nós adultos não somos tão espertos. Veja só, eles deveriam fazer exatamente isso. Quando a gente vir um, vamos dizer para ele. Por enquanto, promete que não vai gritar enquanto estamos rezando. Sim, prometo. E você promete me dar esse ovo? Sim. Obrigada. Parem aí, padres! Já estou cansado. Agora não deixem o menino sair durante o dia todo. Só vamos entregar Marcelino depois que o padre provincial nos autorizar. Fale para esse padre que venha. O padre provincial foi na cidade, não está aqui. Não podemos ir até lá. Tem muita confusão. Acha que o convento vai me deter? Vocês vão ver quando eu for com todos os meus homens. Derrubamos a porta e levamos o menino. Ei, vamos, vamos. Não tenho mais nenhum jeito além de fazer a viagem para a cidade. Padre, quando está pensando em retornar? Só Deus sabe quando, irmão. Frei Bernardo, prepare-se que ainda hoje vamos para a cidade. E viajaremos de noite, que é mais seguro. Sim, irmão. O que está fazendo aqui? Já disse que antes da hora do almoço, não pode comer nada. Sim. Andando. Vá pedir para o Frei Mauzinho repassar seu dever de casa. Há quantos anos você acha que o homem do sótão está lá em cima? Eu não sei. Não o conheço. Quando cheguei aqui, ele já estava trancado lá em cima. Mas se ele é malvado, então por que o Frei Horta sempre guarda as coisas dele lá? E quem é que vai se meter com o Frei Horta com aquele enxadão que ele tem? Mas você não pode subir lá. Então chega, vamos, andando. Essa é a última vez que vai esquecer de pôr vinho no cálice sagrado. Mas tenho certeza que enchi hoje de manhã. Hoje deve ter sido ontem. Imagino o que aconteceria se eu não contasse. E quantas porções? Algum de nós ficaria sem jantar. Não entendo. Eu contei. Com certeza colocou os 11 pratos.
E lembrou que o Frei Guardião e o Frei Bernardo não estão. E tirou mais dois. Olha, eu vou pegar água pro café. Obrigado, irmão. Bom dia. Não se preocupe. Os irmãos vão dormir mais um pouco. Trago mais pão e vinho amanhã. Você é um menino muito bom. Não está cansado de ficar pendurado aí? Sim, às vezes eu fico um pouco cansado. Por que você não senta aqui, ó? Você tem mamãe? Sim, claro. Eu tenho mamãe. E você conhece ela? Sim, eu conheço. Eu gostaria de conhecer a minha mãezinha. Agora eu preciso ir. A gente se vê depois. Muito bem. Meus parabéns. Ei, fico muito contente que você saiba quase todas as orações que eu te ensinei. Isso significa que logo, logo vai poder fazer a primeira comunhão. Que Deus te abençoe, meu menino. Meus parabéns, hein? Irmão, irmão! Marcelino, vá brincar em outro lugar. Irmão, por favor, é muito grave. Avisa os outros, caro irmão. Vamos lá ver, vamos. Vamos, vamos. Lembranças para minha mãe quando encontrar com ela. Trouxe pão para o senhor. É pouquinho, mas acabou de sair do forno. E vinho. Isso é bastante. Ontem o Frade Mal me parabenizou. E por que diz isso tão triste? Porque ele disse que se aprendesse todas as orações, logo, logo ele ia me dar a primeira comunhão. Só que ele morreu ontem à noite. Não, não fique triste. Antes do que imagina, vá fazer a sua primeira comunhão. Vamos, pegue um pedaço de pão. Não gosto de comer sozinho. Foram os homens maus que fizeram essas feridas? Não, não existem homens maus. Cada um aceita o seu destino. E eu aceitei o meu. Mas elas devem doer, não é? Não. Desde que você vem me visitar, não dói mais.
Mas isso sim deve doer. Olha só, até saiu um pouquinho de sangue. Gostou do pão? Hoje esteve melhor do que os outros dias. Mas é que eu só trago pão e vinho para você. Pois esse é o melhor pão e vinho que eu já provei. E por isso, a partir de hoje, eu te chamarei Marcelino. Pão e vinho. Eu gostei. Irmãos! Irmãos! O padre Guardião e Frei Bernardo acabam de chegar. O padre provincial deu a autorização. Vamos entregar o Marcelino? O padre provincial autorizou para que cuidemos do Marcelino até que se torne um frei. É, então, se ele deseja assim, o chamaremos de Frei Marcelino. Meu nome é Marcelino, pão e vinho! Temos uma notícia realmente muito triste, padre guardião. Frei Ernesto faleceu. Não sei, padre guardião. Deve estar na capela. Vá chamá-lo e diga que está na hora do jantar. Você sabe onde ele está? Está acontecendo alguma coisa, Frei Gil? Não, não, senhor. Eu vou chamar o menino. Com licença. Acontece que Marcelino teve algumas mudanças para melhor. Aprendeu as orações que Frei Ernesto ensinou antes de morrer. E agora ele fica o dia inteiro na capela. E vocês acham isso esquisito? Esquisito não. Porque, na verdade, rezar ele não reza. Caminha pela capela e brinca com todos os seus animaizinhos. A questão é que o menino está muito diferente. Vive falando com o amigo Eleutério e nós sabemos que... E além disso... Está faltando o vinho da consagração. O que está dizendo? A verdade é que o Marcelino mudou o comportamento. Fala sozinho pelos cantos, falta comida da cozinha... E a questão do vinho da consagração. Mas... Marcelino, amanhã, depois das orações matutinas, quero que vá ao meu escritório. Sim, entre. Entre, meu filho. Senta. Os frades me disseram que gosta muito de rezar na capela. Fico muito feliz com isso. Eu gosto muito de rezar na capela. E você reza as orações que aprendeu? Antes sim, mas agora que o Frei Mal não tá, eu não rezo mais. Então, o que é que você faz? Converso com o senhor lá de cima. Mas isso não é ruim, é? É claro que não é. Rezar é conversar com Jesus, nosso Senhor. Em breve a guerra vai acabar. E então brincaremos lá fora de novo.
Deseja alguma coisa, Marcelino? Não, nada. Cuidado, por favor. Não machuque cuidado, mais do que está. Cuidado, cuidado. Olha a cabeça dele. Por aqui. Isso. Cuidado. Cuidado. Força. Tenha cuidado. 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 Isso. Com serenidade, irmãos. Serenidade. E deixem ver. Oh, não tem nenhuma bola no occipital. Frei Papinha? Já está consciente. Marcelino, vá pegar um pouco de água na cozinha. Irmão, como se sente? Que susto deu na gente, irmão. Irmão Guilherme, o que foi que aconteceu? Padre, estou perdendo a consciência. Bom, você perdeu faz pouco tempo, mas agora já está falando, não é, irmão? Eu acusei o Marcelino de roubar o vinho e sou eu quem vê coisas estranhas. Então explique-se, porque não estou entendendo nada. Bom, eu segui o menino como combinamos. Vi quando ele subiu no sótão com o pão e com o vinho. Deve ser o vinho que faltou hoje na garrafa. Subi sem fazer barulho e ouvi ele conversando com alguém lá no sótão. Abri a porta e vi... Eu vi uma luz como nunca tinha visto e me assustei. Eu também me assustei, mas depois de um tempo, não mais. Mas é claro, qualquer um se assustaria vendo Frei Papinha rolando pela escada abaixo. Frei Gil, leve Marcelino para a cozinha e dê um pouco de açúcar. Com certeza ele deve estar assustado também. Tome, irmão. Talvez fosse eu quem estava bebendo vinho sem perceber, padre. Não, Frei Guilherme, não. Pode ser que tenha um revolucionário lá em cima. E com mentiras... Faz Marcelino levar a comida e o nosso bendito vinho da consagração. Frei Bernardo, Frei Ángel, venham comigo, por favor. Sim, Padre Guardião. Bom, parece que não tem ninguém aqui. Procure direito, Frei Bernardo. Eu vou ver, eu vou ver. Veja, padre. Temos um valente revolucionário aqui. Bom, então continuamos na mesma. Ou Frei Guilherme está ficando maluco... ou Marcelino está brincando sei lá do quê. E essa brincadeira está deixando todos nós malucos. Vamos voltar. Thank you.
Chega de conversinhas e entreguem logo o menino! Meu Deus, o que está acontecendo? Vamos ver. Por que está triste hoje, meu filho? Os frades estão bravos comigo. Não, eles te amam muito. Ah, eu não sei o que eu fiz para eles. Fique em paz. Eles te amam. Saiam daqui! Não vamos entregar o menino! Já chega, compadre. Vamos embora daqui. Vamos embora. A dinamite. Me dá a dinamite. Já chega, compadre. Vamos embora daqui. Me dá. Vamos! Eleutério! Vamos embora! Não está com fome? Você também não comeu nada. Eu comi direitinho hoje de manhã. Ah, você é um menino muito bom. Você sabe quem sou eu? Sim, você é Deus. Onde o Marcelino está? No sótão. Vamos. Vamos. Marcelino era um menino como vocês, muito travesso. Me deixou zangado muitas vezes, mas era muito bom. Ele colocou um apelido em todos os frades de acordo com a tarefa que desempenhavam. O Frei Gil era Frei Horta, porque estava na horta. O Frei Guilherme era o Frei Papinha, porque cuidava da cozinha. E ele me chamava de Frei Porta. Irmão, hã? Está na hora do catecismo. Venham, meninos. Venham. Vamos. Venham logo.
nas serranias. Soy un pobre venadito que habito en las serranías. Como no soy tan mansito, no bajo al agua de día, de noche, poco a poquito, y en tus brazos, vida mía. Quisiera ser perla fina de tus lúcidos aretes. Quisiera ser perla fina de tus lúcidos aretes. Para darte de besitos y morderte los cachetes. ¿Quién te manda estar bonita? Esto a mí me compromete. Soy un pobre venadito que habito en las serranías. Soy un pobre venadito que habito en las serranías. Como no soy tan mansito, no bajo al agua de día, de noche, poco a poquito, y en tus brazos, vida mía.